Começando com informação ao vivo, semana de muita chuva, né? Desde domingo já, durante a madrugada, começou. Pontos de alagamentos foram identificados, deslizamentos também. A gente conhece a região aqui do maciço do Morro da Cruz, por exemplo, né? Vira e mexe, tem um caso. E a Via Expressa, que de novo teve deslizamento de terra. O Sagaz está lá na Via Expressa, vai atualizar a informação. Colocaram até uma lona aí, Sagaz? Isso, Polito. Nesse momento tem uma equipe prestando apoio a pedido do DENIT aqui na Via Expressa em função desse deslizamento que o Gustavo Karasiak está mostrando agora para a gente. Esse deslizamento aconteceu logo cedo, entre 7 e pouquinho da manhã, nesse ponto onde a gente já teve esse registro com as chuvas do mês de janeiro. Agora, com excesso de chuva das últimas horas, voltou a ceder esse novo deslizamento de terra aqui na Via Expressa, bem na saidinha aqui de Florianópolis, no início da Via Expressa. Agora começa esse trabalho dessa equipe que veio a pedido do DENIT para a colocação dessas lonas. A gente observa também que o trânsito está complicado agora. Duas pistas, tivemos a redução para duas pistas para quem segue em direção à BR-101. Muita lentidão agora. Máquinas e operários fazendo esse trabalho, agora acontece a colocação de lonas para evitar que essa parte do solo fique encharcada e aconteça um novo deslizamento, já que a gente tem a previsão ainda de chuva para as próximas horas. E essa chuva que caiu aqui na região não trouxe só estrago aqui para esse ponto, não. Tivemos vários pontos com alagamentos, com pista interditada aqui na ilha, na Avenida Beira Mar Norte, na SC-405, quem vinha do sul da ilha. Então, o trânsito hoje pela manhã também ficou muito complicado em vários pontos. Aqui de Florianópolis, São José e Palhoça. A previsão do tempo ainda indica chuva para as próximas horas, o que requer uma atenção redobrada, principalmente do motorista. Polito, a situação de momento é essa. O Gustavo vai deixar a imagem para a gente, porque quem está deixando a ilha nesse momento enfrenta uma certa lentidão em função desse deslizamento de terra e por conta desses operários que fazem esse trabalho para minimizar os impactos desse deslizamento aqui na Via Expressa. Daqui a pouco a gente volta de outro ponto aqui da cidade, falando ao vivo aqui no BG.